Oh, é o último, viu? Eu tô fechando já. Calma aí. Eu ainda tô esperando alguém. Ah, quem quer que seja não vai chegar. Vai ficar esperando. Bota fé. Ele vem. Lava bem que hoje tem, que a noite só tá começando. Guilherme, já tô fechando hoje. Volta outro dia, cara. Bom, então hoje vai fechar mais tarde. Traz uma breja e uma dose daquela lá. Eu tenho família. Eu tenho família me esperando. Eu tenho que chegar cedo em casa, cara. Você não entende. Já tá tarde. Pera lá, pô. Eu também tenho meus compromissos. Eu sou um homem de negócio. Ah, mas é rápido. Assim que acabar, eu também vou lá visitar a minha família. Diz, quem é que está esperando? É um perdido aí, falaram que vai me encontrar aqui pra resolver aquela bucha lá do João. Aquela foi feia, hein? É. Mas já tá meio que resolvido. O João, né? Pelo menos. Tá vendo aquele cara ali? Será que é ele? Pode ser. Ô! Ô, amigo! É você que os caras mandaram pra resolver a treta do João? Não, eu acho que eu não sou esse cara. Mas eu também vim aqui pra te ver. Pra resolver a treta do João. Como assim? Quem é você, caralho? Não lembra de mim, Juliano? O irmão do João? Vamos brincar um pouquinho. Vem. Quer uma dica? Gritar não vai ajudar em nada. Um já foi. Faltam dois. Posso ficar? É claro. Vou ficar com isso aqui também. Tá? Obrigadão, cara.